Olá, turminha, tudo bem? Hoje é quinta-feira, dia 29 do mês 10. Está quase acabando o mês. Vamos contar até o 29? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Muito bem, pessoal. Se hoje também é quinta-feira, a semana está quase terminando. As nossas aulas terminam a semana na sexta. Certinho? Então, ontem foi quarta, hoje é quinta e amanhã é sexta. Certinho? Muito bem, pessoal. Nós também começamos nossa apostila falando sobre o quê? Nós estamos falando sobre o celular. Alguém tem celular em casa? Tem, né? Acho que todo mundo tem um celular. Alguém conhece alguma musiquinha de celular? Conheço, mas eu trouxe aqui, olha, nossa lata musical. Quem lembra da lata musical? Vamos tirar uma pra gente cantar? A borboleta. Qual é a primeira sílaba da borboleta? Borboleta. É o bor. Quem lembra a musiquinha da borboleta? Conhece uma musiquinha? Lá na minha turma, a tia Rosa gosta muito de cantar uma música e fala da borboletoca. Será que todos conhecem da história da borboletoca? Vamos cantar junto? Aqueles que sabem, canta comigo. E aquele que não sabe, vamos aprender. Borboletoca, tá na motoca, seguindo o fusquinha para a vizinha, se não correr, a gasolina vai acabar e o poço vai fechar. Tchau, tchau. Alguém conhecia essa? Vamos escolher mais uma. Uma cobra. Quem conhece a musiquinha da cobra? Cobra não tem pé. A cobra não tem mão. Como é que ela sobe no pezinho de mamão? Ela vai se enrolando, vai, vai, vai. Ela vai se enrolando, vai, vai, vai. Muito bem. E tem muitas outras musiquinhas que a gente gostava de cantar na escola, de dançar na hora da nossa roda da conversa, não é verdade? Mas, como a gente está distante, vou parar por aqui e vou fazer a chamadinha. A chamadinha hoje vou fazer da minha turma. Faz um tempinho que eu não faço da minha turminha, né? Cantar uma musiquinha, inventei. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. Assim, ó. Meu celular tocou, eu atendi bem baixinho. Foi a Valentina, foi o Anto. E foi o Pedro que ligou. Meu celular tocou, atendi baixinho. Foi a Isadora, o Arthur e a Sara que ligou. Meu celular tocou, atendi baixinho. Foi a Helena, o Vitor que ligou. Meu celular tocou, atendi baixinho. Foi o Enzo e o Theo que ligou. Beijo, até mais, pessoal. Boa aula!